Então, pessoal, vamos continuar aí com a nossa palestra com o item, né, de classificação das salas limpas. Essa classificação ela é regulada atualmente pela ISO, essa norma aqui, a 14.644-1. Nós já vimos que a 14.644 tem uma série de subnormas, digamos assim, uma família de normas, e a traço 1 é justamente de classificação de salas limpas. Ela trata só disso. Assim como a traço 4 trata do projeto de salas limpas. Temos a RDC da Anvisa, uma recomendação da Anvisa, que estabelece níveis de classificação de salas limpas. E nós vamos ver a comparação entre os níveis da ISO e da RDC. Então, a ISO é internacional e a RDC, ela pegou um tipo de classificação meio que das entidades europeias, pura e simplesmente. Mas tem uma comunicação entre elas. Então, de acordo com a ISO, nós temos 9 classes de salas limpas, 9 níveis, né? E esses níveis de sala limpa estabelecem, claro, níveis de limpeza. E esses níveis de limpeza são estabelecidos em função do número de particulado existente por unidade de volume. Material particulado que está aí no ar. Material vivo ou não. Né? Material viável ou não viável. Né? Ou seja, micro-organismo ou partícula de pó, fumaça, o que for. Né? Então, eu falei anteriormente nas partículas de 0,3 e 0,5. Aqui nós temos uns dados de número desse particulado que pode ser encontrado nas classes, respectivas classes, de limpeza. De tal forma que, quanto menor o número, mais limpo, mais limpa é a sala. Então, de acordo então com a ISO, a sala de menor limpeza seria a classe 9. Essa classe 9, ela não está muito distante de um ambiente limpo, por exemplo, de um alto mar, tá? Às vezes o alto mar, ele pode dar uma classe 8. Tá? Agora, o que normalmente nós temos são salas até a classe 5. Classe 4 e acima, nível de limpeza acima, muito difícil de se obter. Difícil e caro. Então, se nós estivéssemos... Eu trabalho muito com o ramo farmacêutico, mas eu vou tentar falar um pouco... Deveria trabalhar mais no ramo hospitalar, mas eu vou tentar falar um pouco no ramo hospitalar. Se nós tivéssemos... salas hospitalares 6 e 7 seria a glória. Seria muito bom. O nível de contaminação seria baixíssimo. Então, uma partícula importante aqui que determina mesmo é essa partícula de 0,5. Inclusive, ela,
por ela própria, já deu nome a outras classes. Vamos ver se eu coloquei aqui. Então, baseado nessa partícula de 0,5, eu tenho classe 5, em comparação, classe 5, 6 e 7, aqui não tem a 6, eu vou explicar por quê. Aqui, esse é o grau GMP, que é o nível de limpeza que a Anvisa adota. Então, ela tem o nível D até o nível A. Vale dizer que eu só consigo nível B e A, que é o grau GMP, que é também coincidente com a RDC 17, que é da Anvisa. Eu só consigo grau B e A com o fluxo unidirecional. Ou seja, o teto ou uma ilha dentro de uma sala formada por filtros absolutos, ou filtro EPA, ou filtros de alta eficiência, formando ali um pistão de ar descendente, na maioria das vezes, porque pode ser horizontal também. Mas eu só consigo classe 5 e classe e B e A, pois não? Estão fazendo isso mesmo aqui no Brasil? A Anvisa faz isso? A Anvisa, ela cobra. Cobra? Cobra. Tem que ter, para o invase de medicamentos, se não tiver grau A... Não, hospital é outra coisa. Hospital é outra coisa. Na Anvisa, ela não tem muita ingerência, assim, diretamente no ambiente de um centro cirúrgico, né? Se ela for exigir, eu diria que boa parte dos hospitais fecham. Todos, né? É porque eu não posso ser muito definitivo aqui também, né? Falando assim, né? Né? Agora, a indústria farmacêutica, ela segue rigorosamente isso. Se não tiver, por exemplo, um grau A circundado por um grau B, ou no máximo um grau C, não faz medicamento injetável. Se você não tiver, se a instalação não tiver pelo menos um grau C, não faz pomada, que é uma coisa normal, ou comprimido. Muito bem. Vamos ver se a gente tem mais um slide aqui de comparação. Essa comparação aqui, ó. Sala classe 100, 1.000, 10.000 e 100.000, ela vigorou muitos anos, né? Nessa, eu tenho 31 anos de sala limpa. Acho que 25 anos desse tempo de trabalho, eu falava em 100, 1.000, 10.000, 100.000. E a equivalência, essa classificação aqui é do Federal Standard 209. E família. A última que eu conheci era... 209E. Né? Trabalhei muito tempo na C. Então, a indústria farmacêutica, principalmente, ela adotava isso aqui. Federal Standard, norma americana. Que é uma norma americana. Agora, é a norma ISO que manda. Correlacionada com a Anvisa, no caso de, principalmente, de laboratórios, né? E a maneira de classificar as salas é número de partículas, né? No caso aqui, por metro cúbico, né? Aqui era por pé cúbico. Tanto é que o exemplo que eu dei, que ele é mais palpável para mim e para muita gente, é para o pé cúbico.
Sendo que eu só consigo classe 100 ou classe 5 com fluxo unidirecional. E é caro. Fluxo unidirecional é muito caro. Para vocês terem uma ideia, existe um dado muito importante em sala limpa, que é o número de trocas de ar. Usualmente, e mais correto dizer, o número de movimentação de ar. Em termos de ar-condicionado, eu consigo condicionar um ambiente, via de regra, 10 a 15 trocas. Consigo condicionar muito bem. Numa sala limpa, o mínimo é 20. E numa sala que tem fluxo unidirecional, 600 trocas, com o pé direito normal. Como? Por hora. Perdão. 600 trocas por hora. Se eu diminuir o pé direito, diminui. Se eu aumento o pé direito, aumenta. Então, é isso. Aumenta a vazão, né? Claro. Muito bem. Mas eu consigo... Classe 6, aproximadamente com 100 movimentações de ar. Classe 7, com 40. E classe 8, com 20. Via de regra. Então eu passo o ar, no mínimo, 20 vezes pelos filtros por hora, para obter uma classe 8. Eu consigo obter classe 7 com 20 movimentações? Consigo, em algumas condições. Mas garantia é outro assunto. Então aqui nós temos um quadrinho que fala de áreas críticas, áreas de apoio, áreas menos críticas. Né? E aqui dá a classificação usual para cada uma delas. No meu briefing que eu mandei aqui, não tinha esse assunto. Eu acho importante colocar esse assunto aqui, que são os níveis de biocontaminação. Né? Os níveis e as citações dos níveis estabelecidos pela Fiocruz e pela Anvisa. Eu estou transcrevendo aqui. A Fiocruz, ela adota um modelo europeu, e a Anvisa... um outro modelo europeu também, mas de outra corrente. Então, mas todos eles falam de nível de segurança 1, 2, 3 e 4. Isso para determinar áreas, processos, regiões que trabalham com micro-organismos perigosos. Ou não. Se eu tenho um nível de biossegurança 1, né? Eu posso trabalhar nesse ambiente sem nenhuma proteção maior, porque o micro-organismo é comum no meio e nós temos defesa contra ele, natural. No nível de biossegurança 2, existe a necessidade de algumas barreiras de proteção. Mas são micro-organismos que nós temos uma pré-defesa ou... Apagou aqui. Nós temos, o nível de biossegurança 2, nós temos alguma defesa e existe uma solução de defesa... É? O problema foi de quê? Ah. Aí depois você coloca no mesmo ponto para mim, enquanto isso eu vou falando. Muito bem, então o nível de biossegurança 2 são
usados em laboratórios que trabalham com micro-organismos dos quais nós temos alguma defesa, mas não todas. E existem soluções para isso. Eu tenho vacina para esses micro-organismos, eu tenho medicação, fármacos, que, digamos, seria uma outra proteção contra eles. Eu tenho um nível de biossegurança 3, que são laboratórios que trabalham com micro-organismos que eles podem matar uma pessoa. E não existe muita solução contra isso. E eu tenho um nível, depois nós vamos ver melhor isso aí, porque as citações são mais objetivas. E eu tenho um nível de segurança 4, que além de nós não termos nenhuma defesa, é muito difícil conter esse micro-organismo. Porque no nível de biossegurança 3, eu tenho contenções, barreiras eficientes para trabalhar com esse micro-organismo. No 4 já é muito difícil. Para se ter uma ideia, para trabalhar com no nível 4, a pessoa tem as proteções normais de uma sala limpa, com filtragens, etc, etc, cabines de trabalho, capelas, enclausuramentos, etc, e a pessoa trabalha com um escafandro, no nível 4. Ou seja, ela respira um ar que não é do ambiente em que ela está. E tem uma proteção física para a pessoa. Muito bem. Então, o nível de agressividade do micro-organismo, ele determina o nível do laboratório. Normalmente, nós chamamos NB1, NB2, NB3, NB4. Aqui no Brasil, existem uns poucos NB3. Mas não conheço o NB4 aqui. Pode até ser que tenha, mas eu não conheço. As grandes potências trabalham com NB4. E até com um nível maior. Mas não existe um padrão de laboratório NB5. Existe um micro-organismo que pode ser classificado como NB5. Que são geneticamente modificados e altamente agressivos e não tem remédio nenhum contra isso. Mas aí nós iremos repassar os níveis e as citações correspondentes. Deve ser lá pelos 60, tá? Se eu olhar no seu canto, no seu vídeo aí, você vê. Aí agora eu chego lá. Então, nível de risco individual moderado por nível 2, risco comunitário limitado, exposição de agente patogênico pode causar doença humana, porém dispõe de medidas eficazes para o tratamento e prevenção. Esse é o 2. O 3, risco individual elevado, risco comunitário limitado. A exposição pode causar graves doenças ao homem, podendo propagar-se de uma pessoa infectada a outra. Entretanto, existe profilaxia e tratamento. Eu já vi uma definição dizendo que o nível 3 tem tratamento.
mas não tem uma solução definitiva, como uma vacina. Uma vacina específica. Né? Eu, a questão de 3 meses, terminei um projeto de um nível de segurança 3+, para a área veterinária, que trabalha com aftosa. Aftosa